Você vai querer subir mesmo? Por que você tem essas ideias? Eu? Você é eu, né, que tem? Bem eu que tenho. A gente dormiu mais do que deveria. Maçã, pepino e espinafre. Morning. How are you? Good. Oh, as pessoas aqui são muito simpáticas, viu? São muito simpáticas. Então, bom dia. Bom dia. Gostei. Gostei daqui. Estou em casa já. That's so cool. Thank you. Thanks. Tem um elefante no meu café. Thank you. Thank you. Have a good one. You too. Eu adoro gente simpática. Só que é muito simpático. Agora a gente chamou o Uber. 5 minutos vai estar aqui. E eu acho que eu coloquei o endereço certo da Table Mountain. We're looking for Daniel. Yes, Daniel. This is me. We're going to Table Mountain. Tem uma rotininha. A gente chegou aqui na base da Table Mountain. A gente descobriu que tem duas opções. Uma, você pega o cable car, que te leva até o topo em 15 minutos. Ou você pode fazer uma trilha que dura entre 3 e 4 horas. E é óbvio. E é claramente que a gente tá descansado. A gente preparou a semana inteira pra pegar a trilha. Trilha de 3 a 4 horas. Óbvio. O dia tá perfeito. Não estamos pegando sol do meio-dia, o que é mais importante. São 1 da tarde. Tem tudo pra ser legal. Então tirem. But this is emergency number. Emergency number, okay. Yeah. So where you're standing now is 400 feet above the sea level. You're going all the way here. It's 1.1 kilometers. Depois de 10 minutos, talvez a gente não esteja no melhor preparo físico para fazer isso daqui. Só parece fácil. Mas a gente vai fazer, né? Vamos. Você vai querer subir mesmo? Por que você tem essas ideias? Eu. Você é eu, né, que tem. A boa notícia é que a gente está no caminho certo, a má notícia é que ainda falta 1 hora. De boa. Bom, mas olha essa vista, não, né? Não fomos pro Devil's Peak, isso que importa. Olha essa vista. A trilha em si não é tão difícil. Tá, é difícil. Só acho que o maior problema são os 6 kg do drone. E os 6 kg das máquinas que o Russo está carregando. Acho que se não fosse isso, a gente já estava lá em cima. Não, sério, é um dos lugares mais bonitos que já fui na minha vida. É o lugar mais bonito que eu fui na minha vida. Fácil. A trilha pra cá é mais difícil daquela que eu fiz com o Pedro em Vancouver, em Pemberton, na verdade, Joffre Lakes. Pra fazer trilha, eu prefiro fazer no frio. Prefiro no frio no caminho. Prefiro densidade neutra. Densidade neutra. Não, mas vale super a pena. Uma coisa você vai contar pros seus filhos, pros seus netos. Falou, papai, foi para Cape Town e fez a trilha até o topo da Table Mountain. Não fomos Nutella, fomos raiz. Raiz, não pegamos o cable car. Vamos pegar o cable car pra descer? Talvez. Mas é só pra mostrar no vídeo. Exato. Senão a gente desceria a pé. Mas é um dos lugares mais incríveis que eu já fui na minha vida. Eu já volto. Doce de cerveja e batatinha pra gente ver o pôr do sol. Se vocês vierem pra Cape Town,
assistam o pôr do sol da Table Mountain. Mandatório. Melhor pôr do sol da história. Agora a gente vai pegar o cable car pra descer. Como a gente só vai descer, a gente só vai pagar metade do preço. Mas valeu a pena. Pode subir, caminhando. Valeu a pena. Essa geração Nutella subiu de cable car. A gente não, a gente de raiz, a gente subiu na trilha. Não aproveitaram as 4 horas de trilha. Perderam, não sabe que estão perdendo. Perderam. Caiu o dedo aqui, sim, lá. Precisam tomar um Dorflex. 150 hands só pra descer. Tem um lounge aqui em cima que a gente não sabia, descobriu agora. Uma observação só, aqui o Uber funciona muito bem em Cape Town. Bom, pelo menos até agora a gente não teve problema nenhum. Por enquanto não, chamamos um também, né? Dois. Não, esse é o segundo, vamos ver se vai vir direitinho. Até agora, sem problemas. Se ele vier com carregador de iPhone, que meu celular tá 1%. E balinha. Nossa. Aguinha, água de graça. Nossa, água depois dessa escalada. Vai ser essencial. Tá, resumo, a gente demorou 4 horas pra subir e 5 minutos pra descer. É, mas aí vai de cada um também, porque... Colocar na balança, né? 4 horas. Não é tanta diferença. É um valor simbólico também, não é nada. Só pra falar, ah não, fui até lá em cima. Não, é. 4 horinhas não é nada, gente.